O C4, tá? Esse motor do C4 turbo, ele é um motor que trabalha com pressão negativa, tá? Esse motor ele usa uma válvula aqui em cima da tampa de válvulas para despressurizar, ok? O que acontece? Quando essa válvula dá problema, ele começa a soprar dessa forma, aparentemente está vazando ar, né? E começa a cantar a correia lá embaixo, tá? Começa a pesar as correias, tá bom? Isso aqui é válvula ruim, tá? Não está despressurizando. O que acontece? Tem que fazer a substituição dessa válvula, tá? Que ela vai aqui na tampa de válvulas. Tem duas opções, tá? Comprar na concessionária. Na concessionária não vende só a válvula, é só a tampa completa, que é bem caro, tá? Ou colocar só a válvula, trocar só a válvula paralela, tá? Que essa válvula separada só vende paralela. É bem mais barato, dá para usar também, tá? Não dura, né, muitos anos igual a tampa original, mas é o que o pessoal mais troca, é somente a válvula, coloca uma paralela, tá? Então aqui, tá, quando despressuriza o motor, ó, eu vou despressurizar, vou abrir, o barulho da correia para, tá? Tá vendo? Despressurizei, abri a tampa, ele parou de assoprar e parou o barulho na correia, tá? Vamos lá, pessoal, agora para a solução aqui para o C4, tá? Já resolvido. Vou passar um vídeo para vocês daqui a pouco, vou incluir um vídeo aí do diagnóstico que eu passei para o cliente. Mas é Citroën C4, tá? Esse C4 essa linha de motores aqui da Citroën é aquele C4 turbo, né? O que acontece? Ele tem uma válvula, tá, aqui em cima, um diafragma que é do anti-chama. Esse diafragma ele fura com o tempo e aí começa a alterar a pressão negativa do motor. E aí começa a dar dois problemas. Um, de ficar soprando aqui como se estivesse vazando ar em cima da tampa de válvula. E o outro, a correia, que fica fazendo um barulho como se estivesse patinando correia, tá? Já vi mecânicos trocarem já polias, rolamentos, a própria correia, né, achando que o problema era nelas, mas não é, tá? Então o C4 começou a fazer barulho na correia, como se estivesse patinando, e começar a soprar aqui em cima da tampa, tá? Vai direto lá no anti-chama, tá bom? O problema é, o original na concessionária só troca a tampa de válvulas inteira, tá? Não é barato, é bem caro, tá? Mas tem a opção de usar um anti-chama paralelo, tá bom? Não dura igual o original, mas dá para resolver, solucionar e temporariamente aí usar, tá bom? Esse aqui eu acabei de fazer a troca, tá? Resolveu o problema, tá bom? Vou mostrar aqui para vocês. Então tá aqui, ó, C4 Launch, motor turbo, tá com filtro esportivo, tá? Fiz a troca do anti-chama, tá aqui, ó, tá? Quer ver? Olha o tamanho do ralo, olha aí, ó. Aí ele começa a dar a vazão, altera, né, a pressão, e aí começa a dar aquele barulhão de vazamento de ar e a correia começa a fazer aquele barulho de patinando, tá? Trocador de chama, fiz uma limpeza, uma descarbonização do local, tá? Do gabinete. E aí perfeita, correia perfeita, parou de fazer barulho, barulhão de ar vazando. Fizemos uma limpeza no motor, que é de praxe aqui da oficina, tá? Motorzinho limpo, resolvido, solucionado, com baixo custo. E é isso aí, beleza? Isso aí, gente. Problema resolvido, tá? Com baixo custo, cliente satisfeito. C4 Citroën, tá? Temos mais um aqui, ó, CS5 da Citroën também. Esse aqui tá com problema de ar condicionado. Vou ver se eu gravo um vídeo dele também para vocês. Mas é isso aí. Deixa seu like, se inscreva no canal. E muitos vídeos vão começar a chegar agora, beleza? Pretendo gravar pelo menos 2 vídeos por semana, ou pelo menos um. Vamos ver aí, conforme o andar da carruagem. Mas agradeço a todos aí pelo apoio. Valeu, forte abraço e até o próximo vídeo.